Assim, vejam aqui. If their mother was a chorus girl. Se a mãe delas foi uma dançarina. And their grandmother. E a avó. And her mother was a flapper. E a mãe foi uma moça atrevida. What's she today? O que ela é hoje? A rock and roll striptease. Uma striptease do rock and roll. What's her children going to be? O que suas filhas serão? And you say, does God do that? E você diz, Deus faz isso? Yes, sir. Sim, senhor. God visits the iniquity of the children. Deus visita a iniquidade dos filhos. The generation. A geração. And even the 14 generations. Até 14 gerações. And young men and middle-aged men. E jovens e homens de meia idade. Married men. E homens casados. Have no more respect for their marriage vows. Não tem mais respeito por seus votos matrimoniais. Why they just take women? Ora, simplesmente pegam mulheres. And live with them anywhere in this. E vivem com elas em qualquer lugar. Like common dogs. E como cães comuns. A dog's got better respect. Um cão tem mais respeito. And better morals than some people have. E mais moral do que algumas pessoas. I know that's over strong. But that's right. E sei que é muito forte, mas é isso mesmo. Why? Por quê? And the churches go right along and say nothing about it. E as igrejas continuam sem dizer nada. Why? Por quê? They're acting just like their mammy does. Elas estão agindo justamente como sua mãe. The churches inherit. As igrejas herdam isso. Cause the church. Porque a igreja. E esta igreja protestante come out of the Catholic Church. Saíram da igreja católica. The sins of the Catholic Church is. Os pecados da igreja católica. Visited upon the Protestants. São visitados sobre os protestantes. Certainly is. Com certeza são. So pot can't call kettle dirty. Por isso, a panela não pode chamar a chaleira de suja. It's exactly true. É exatamente isso.